passo em compasso da minha canção. Na força de um verso, na letra batida, de palavras soltas e mal repartidas. Faltou melodia, mas tem harmonia na caligrafia dessa narração. O ritmo é morno, mas quem vai dizer que é poesia? O que deve ser? Que é poesia? O que deve ser? Mandando bem pra caramba, gente. Por aqui, além da música, temos um bate-papo sobre o mosquito Aedes aegypti. É, como você pode contribuir pra redução aí das doenças relacionadas ao mosquito? Tem algum projeto bacana, interessante, alguma pesquisa que você gostaria de compartilhar? Ou então quer mandar perguntas aqui pros nossos entrevistados? Fique à vontade. Participe com a gente. O telefone tá aqui do meu lado esperando a sua mensagem. O nosso WhatsApp é o número 996-428473. Bom, voltando aqui, né, gente, falávamos, terminamos o bloco falando se era possível uma pessoa ser contaminada, então, com o mesmo vírus. É coisa da sorte, né? Você já tinha escutado falar sobre isso? É, mais ou menos. Eu até queria saber exatamente se a pessoa pode ter as três doenças ao mesmo tempo e se o mosquito, com uma picada, pode inocular ali os três vírus ao mesmo tempo. Isso é uma coisa possível, assim, apesar de absurda? Que saliva é essa do mosquito, né? Existe um intervalo entre o momento em que a fêmea realiza o repasto, né? Repasto é o nome técnico para se alimentar de nós, e o tempo em que ela se torna competente para transmitir o vírus. Porque é um intervalo dentro do organismo do mosquito que o vírus vai ser transportado até o sistema, né, que vai inocular o vírus nos indivíduos. Ele é mais rápido na chikungunya, se não me engano, ele é de 3 dias. Na dengue, leva cerca de 7 dias. Isso é uma pesquisa agora recente mostrando que o mosquito é relativamente pouco competente para transmitir a zika, porque leva até 14 dias. Então, assim, você teria que ter uma coincidência absurda de um mosquito picar uma pessoa com zika, passar 7 dias ele picar uma pessoa com dengue, passar 3 dias ele picar uma pessoa com zika e aí ele te picar. Né? Então, assim, até onde eu sei, não existe relato científico disso ter ocorrido, embora, em tese, talvez seja possível. É. Olha só, Sofia, na sua pesquisa, né, ainda mais está lá no sistema digestivo, já tinha escutado casos assim? É, eu já tinha escutado casos assim, só que era aquela questão mesmo do mito, assim, eu nunca fiquei sabendo de um caso provado. Dentre as coisas assim absurdas, né, que você já viu, principalmente sobre o mosquito, tem alguma que vem assim na sua mente? Nossa. Vocês também, né, gente? Porque hoje as pessoas têm muito acesso às informações. Nós vimos ali até agora imagens do ciclo aí do mosquito, desde, né, da hora que ele está lá na água, enfim. É, o que confiar, né? Onde buscar essas informações, já que a internet está aí e muitas informações circulam, vocês que trabalham diretamente com a informação. É, primeiro, exatamente sobre o que os colegas estavam falando, a co-infecção, ela pode acontecer, mas a literatura ainda é muito pobre, cientificamente, para a gente falar assim, tanto o mosquito possui os 3 vírus ou mais, né, outras arboviroses, né, essas viroses causadas por insetos, quanto as que estão atualmente, zika, chikungunya e dengue, né, e principalmente o indivíduo hospedeiro, né, que é a pessoa que foi picada, desenvolver as 3 doenças, né. Pode acontecer, de fato, mas ainda não existe uma confirmação literária vasta para a gente falar assim, exatamente acontece isso. Uhum. Né? Muito importante falar sobre a boataria, né? Principalmente por mensagens de telefone. E o Dr. Google, às vezes, digita, chega também nas redes sociais. Né? A pessoa lê e já toma aquilo como uma verdade científica universal. Uhum. E espalha isso ainda para os outros. Né? Então, talvez reproduza mais rápido que o próprio Aedes aegypti. E aí, isso atrapalha, boa, às vezes, metáfora. O sistema de saúde. Né? Porque ele chega cheio de medos, cheio de receios, e aquele período de penumbra que não sabe ainda o que está acontecendo. Né? Então, isso é importante desmistificar, procurar pessoas especializadas, sites de confiança, literatura de confiança, antes de espalhar e falar assim, isso acontece, isso não acontece, isso vai matar, legal, isso não vai. É, se alguém quiser buscar informação, né, o site da
A Organização Mundial de Saúde é muito bom. O site do Ministério da Saúde tem informação para público leigo. Ótimo. Então, são fontes confiáveis que as pessoas podem buscar uma informação precisa. Ótimo, né? Realmente é muito complicado sair acreditando em tudo que se vê em WhatsApp. Uhum. Ô, Leandro, com relação aos sintomas, né? No início do programa a gente falou um pouquinho sobre esses sintomas. E principalmente agora eu queria que a gente falasse sobre a questão da automedicação. Porque às vezes a pessoa está com uma dor de cabeça ou algum sintoma mais brando e resolve se medicar. Qual que é o grande perigo, né, de se automedicar, principalmente numa situação quando envolve aí o vírus, né, do mosquito? A automedicação ela é perigosa por si só, né? Para qualquer patologia. A gente está falando só de dengue, não. Qualquer doença, a gente se medicar, né, porque foi indicado pela vizinha. Então, primeiro, procurar sempre ajuda especializada, tá? Ah, você pode tomar isso, ah, não pode tomar aquilo, né? Tem que sempre procurar ajuda. A automedicação ela é perigosa porque ela pode afetar outros órgãos, dar outros sintomas, se não aquilo desejado, né? Que é o efeito de parar a febre, né? Uhum. Dar uma relaxada no músculo. Então, isso é sempre importante falar, tá? Sobre a automedicação, AS já está sacramentado, né? O AS, em dúvida de dengue, né? Ele pode interagir com as plaquetas, são elementos do sangue que ajudam a diminuir o sangramento, e aí pode piorar. A imunologista aqui do meu lado pode falar melhor do que eu. Mas o AS, ele é realmente perigoso nesse caso. Uhum. Outras medicações também. Então, na dúvida, gente, não tomem medicação sem saber, tá bom? Ah, isso pode, isso não pode. Consultem sempre um médico, procurem ajuda especializada. Legal. Por favor. Sofia, a sua pesquisa, né? Em que pé que ela está? O que você pretende com ela? Nesse primeiro momento, seria, né? Como é que está essa conclusão aí dessa pesquisa? Em que ponto está? Olha, basicamente, a literatura ela fala muito pouco do uso dessa bactéria. Então, é um boom aí, né, no meio científico, a Wolbachia ter surgido. Então, o meu intuito é explorar mais ela de um modo geral para dar mais sustento, né, às pesquisas científicas futuras e dar mais elementos até, não sei, surgimento de uma vacina ou de algum outro método, enfim. Legal. Elton, por falar em vacina, né? Essa vacina aí que a gente pode depositar uma esperança nela, vem para quando? Porque a população sempre quer saber, é para quando, né? Essa cobrança vocês devem ter, assim, diariamente. O tempo todo e, às vezes, até politicamente. O pessoal quer que a pesquisa se desenvolva numa velocidade maior do que ela consegue fazer. Né? Então, tem que se ter em mente de que quando você vai dar um medicamento, uma vacina para uma pessoa, tem uma responsabilidade muito grande por trás disso, porque se aquele remédio, né, não fizer bem, muitas vezes ele vai fazer mal. E se ele não fizer nada, né, se ele for tipo um placebo, uma água que você dá, né, você vai estar investindo um dinheiro enorme para nenhum fim. Para algo que não faz sentido. Exatamente. Então, o desenvolvimento de vacinas normalmente segue em 4 etapas. Né? Tem uma fase 1, que é para saber se ela não faz mal em um pequeno número de pessoas. Porque se ela fizer mal logo nas primeiras pessoas injetadas, e eu já participei de estudos que a vacina fez mal nas primeiras 8 pessoas, Nossa. Isso, a vacina morreu ali. Uhum. Né? Depois, se passou de umas 20 pessoas, você faz uma fase 2 de segurança para saber se agora, recrutando algumas dezenas, né, de pessoas, essa vacina vai alterar o sistema imunológico dela e ainda vai fazer mal. Né? Se ela ir bem nessa fase, e a vacina tanto da Sanofi Pasteur quanto do Butantan foram muito bem nessas duas fases, você entra numa fase 3, que é para saber se a vacina de fato vai proteger. Que aí a vacina da Sanofi Pasteur se demonstrou não tão boa assim. Né? Uhum. Ela parecia muito boa nos estudos pré-clínicos, quando se fez em camundongos, em macacos, uhum, mas quando testou a proteção dela em humanos, ela foi meio decepcionante. A vacina do Butantan está exatamente nessa fase em que a gente recruta milhares de pessoas, vacina, e observa se ela vai proteger essas pessoas contra o dengue. Uhum. A gente vai ter uma resposta disso, né, daqui a alguns anos, 3 a 5 anos, que é o tempo que você leva para acompanhar essas pessoas, né, para saber se elas pegaram ou não. Uhum. Então, assim, se ela se demonstrar uma boa vacina, aí ela pode ser liberada para venda. Né? E aí, então, ela entra numa fase 4 de estudo. A Sanofi Pasteur entrou agora em fase 4
porque ela está sendo vendida, em que você vai avaliar os efeitos dela em milhões de pessoas, né? Para saber se ela protege milhões de pessoas, se quando você injeta milhões de pessoas, ela não faz mal para um pequeno grupo. Legal. Então... Agora, com relação a título de curiosidade, né? Essa vacina para o dengue especificamente seria para os quatro sorotipos? Ela tem que ser para os quatro sorotipos por causa do que o colega estava falando aqui, de você, na segunda infecção, poder ter uma dengue mais grave. Isso é uma possibilidade. Uhum. Então, se a vacina não proteger contra os quatro sorotipos, né, deixar um sem proteger adequadamente, se você pegar aquele vírus, você corre o perigo de ter uma infecção mais grave. Olha só. Bom, vamos para uma pausa aqui no nosso bate-papo. Daqui a pouco tem mais Caleidoscópio com mais informação e a sua participação, né, gente? Não saia daí. Daqui a pouco o Caleidoscópio está de volta. Oh,